Este documentário é fruto da pesquisa de mestrado que está vinculada ao Programa de Pós-Graduação em Culturas Populares, PPG-CULT, da Universidade Federal de Sergipe, e tem como título O Samba de Coco no Contexto Pedagógico da Comunidade Quilombola do Atoleiro, no município de Caetés, Pernambuco. Foi realizado no mês de outubro de 2020, respeitando todas as recomendações de saúde devido ao novo coronavírus. Agora, convidamos você a embarcar por estes caminhos de terra que nos levarão à comunidade quilombola do Atoleiro, seu samba de coco e sua história de luta e resistência. Nesta pesquisa, pretendemos analisar o samba de coco no contexto pedagógico da comunidade quilombola, com a intenção de compreender como os elementos que constituem a manifestação contribui para construir a identidade dos sujeitos locais, escola e comunidade. O motivo que nos leva a construir esse estudo se dá pela história deste lugar, sendo a comunidade e suas manifestações culturais importantes para a disseminação dos estudos no campo da cultura popular, área desta pesquisa, além de contribuir para o reconhecimento das comunidades quilombolas enquanto território de cultura, resistência, luta e identidade. A comunidade quilombola de Atoleiro, que hoje é a comunidade quilombola de Atoleiro, hoje, antes era sítio Atoleiro. Em 1904 tinha um vendedor de rapadura, lá de São João. E nesse aspecto ele saía vendendo rapadura para poucas famílias que existiam na época. E nesse meio termo, ele vinha mais outra pessoa. E quando esses vendedores de rapadura chegaram, eles se depararam com atolamentos, né? Vários atolamentos. E eles questionavam quando vinha e dizia: a gente vai passar por onde? Vai passar pelo Atoleiro ou pela Manada Arara, que é nosso sítio vizinho, né? Que também foi dado pelo esse vendedor de rapadura. Então, curiosamente, esse sítio Atoleiro não foi dado por ninguém daqui. Foi dado por uma pessoa de São João, vendedor de rapadura, que veio de fora. E diante desse nome, a gente também sofreu muito preconceito, porque não chamava atoleiro, chamava zatoleiro, dizia que a gente ia morrer atolado. E até então a gente não entendia por que esse nome atoleiro. Me diga seu nome, me fale da sua história com o samba de coco. Meu nome é Cremildo Maria de Santana Silva. Gosto de participar do samba de coco, é bonito demais, gosto de dançar, gosto da farra. Sempre nós gostemos da família velha, da antiga nação. Gostava do sambinha, nós gostamos de participar ele para nós e gostar da farra. Sempre é bonito demais. Dançar é bom demais, a cultura é bonita demais. O samba de coco, você... O samba de coco e o pífano, por ser uma cultura que vem desde o princípio, relatos de Joel, né, que ele é integrante do samba de coco, e também agente de saúde comunitária da comunidade, ele fala que o samba de coco acho que é mais velho que a comunidade. Esse samba de coco, quem primeiro formou esse samba de coco do nosso conhecimento foi o meu avô. Minha avó era quem começava. Então, isso foi em 1900 e pouco, a chegar a 1800. Quando chegou 1800, ele foi passando de um para outro, de um para outro, quando chegou em 1800, pararam. 1900 e pouco, pararam. Aí depois, quando foi em 2002, nós relembremos. Aí começamos, em 2002, quando foi em 2006, 2004, 2005, 2006, 2007, nós gravamos um DVD. Então esse DVD, o povo não cuidava de guardar. Tomaram esse DVD e trouxeram aqui. Aí eu tinha muito DVD. Aí eles tomaram e trouxeram aqui.
perderam. Aí eu não pude pegar mais um de jeito nenhum. Mas o tempo rodado mesmo, o rodado mesmo foi depois de 2007. Para cá, nós formemos, fizemos algumas apresentações dos outros estados, como João Pessoa, nós fomos para a capital João Pessoa, nós fomos para o Recife, nós fomos para outra cidade, circo vizinho aqui, nós apresentamos o tempo muito. Era eu, a menina sempre gostava do samba. Ô, oh, Ana, cadê dela? O outro respondia, tá lá fora na janela. Cadê ela, hein, cadê ela? Tá lá fora na janela. Ô, oh, Ana, cadê dela? Fora na janela. Cadê ela, hein, cadê ela? Eu quero falar com ela, tá fora na janela. Ô, oh, Ana, cadê dela? Fora na janela. Ô, oh, Ana, cadê dela? Fora na janela. Cadê ela e cadê ela? Tá fora na janela. Hoje, atualmente, ela é vista mais como um fator financeiro. Por quê? Se trata de uma cultura única que toda a comunidade tem suas particularidades, independente de ser quilombola ou não. Nós temos o exemplo da comunidade de Caçainho, Estivas, que são duas comunidades quilombolas de Garanhuns, mas cada uma tem as suas especialidades, né? Aqui, quando você vem para a comunidade remanescente quilombola Atoleiro, o primeiro tópico que você pensa é o samba de coco e a banda de pífano, porque já vem de uma cultura bem anterior, desde a criação de quanto era sítio atoleiro. Ah, quando você faz esse balanceamento atualmente, você vê um... Eu não usaria o termo desrespeito, mas eu diria um desvalor. As pessoas, a população, de uma certa forma, ela não valoriza mais essa cultura. É, claro que tem algumas pessoas, algumas visões de alguns da comunidade, que já tem um foco mais voltado a reviver isso. Mas é um longo processo para se fazer, e é para isso que tem hoje a comunidade da juventude, é para isso que tem hoje a associação, é para isso que tem os grupos de danças que também agregam essa cultura do samba de coco, do pífano. Para quê? Para as pessoas avivar esse desejo que ela tem realmente por essa cultura. Me diga uma coisa, a senhora acha que dá para ensinar esses jovens esse samba de coco? Dá, só eles se interessarem. E o que é que a gente faz para eles se interessarem? É, botar, ajeitar, ver se eles vão, chamando eles para ver se eles querem. Porque os jovens, sempre por mais velho, estão indo-se embora e os jovens ficando. Você tem que ensinar os jovens. Porque a cultura não era para morrer, não. Sempre que possível, a escola desenvolve projetos voltados para a cultura. Mas quando é no mês da consciência negra, isso é mais forte. A escola trabalha com os alunos essa cultura, a cultura africana, a cultura brasileira. E no mês de novembro, quando é comemorado o dia da consciência negra, isso é mais forte. Eles demonstram algum interesse de participar dos grupos, por exemplo, do samba de coco? Demonstram. O samba de coco tem o grupo, né, que já é tradição na comunidade, e a escola tem o grupo do samba de coco mirim. Essa pisana doeu, essa nega não chorou, essa nega não chorou, essa pisana doeu, que dizer é esse? Eu vou cantar! Que dizer é esse? Diamar, que me fez chorar, diamar, que me fez chorar. Dentro da comunidade, o que é que você acha que está acontecendo com essas manifestações? Eu acho que estão deixando morrer um pouco. Por quê? Acho que a juventude agora, as faltas de descuido que ela tem em valorizar as culturas antigas.
ao mesmo tempo em que você precisa resgatar isso nas pessoas mais velhas, você também tem que induzir isso às crianças a gostarem, né? Eu acho que meu papel enquanto formador dessa cultura é realmente mostrar o valor que é o samba de coco. Mostrar que na época em que o pessoal não tinha uma condição financeira estável, ia construir uma casa, as pessoas se reuniam para dançar o samba de coco como uma forma de comemoração porque fez aquele feito, ou então quando batia feijão porque fez aquele feito, e principalmente mostrar que é uma cultura nossa, né? Nós não pegamos da zona urbana, nós não pegamos do sítio vizinho, não, é nossa. Nós trouxemos para cá, nós temos que ter valor sobre ela. Eu acho que o meu papel enquanto formador é realmente esse, é mostrar a importância. Olha, nós temos e é importante, vamos dar valor? Eu acho que é isso. Será que eu aprendo? Aprendo. Como é que eu faço? Bora, você aprende. Ei, dizemos lá, devisa, na Barra da Saia. Ei, dizemos lá, devisa, na Barra da Saia. Obrigada. Linda. Ai, ai, eu gostei de dançar, agora eu quero dançar. Se ela visse nós dançando, era que era mais bonita. Deixar para os jovens, né? A música mais bonita era que visor é esse, é o mandangá de amar, que me faz chorar. Que visor é esse, é o mandangá de amar, que me faz chorar. Essa pisa não doeu, que essa nega não chorou, essa nega não chorou, que essa pisa não doeu. Que visor é esse? Mandangá de amar, faz chorar. Eu espero que eles continuem trazendo as culturas e apresentando. Não deixe que nós vamos embora, porque nós não vamos ficar ficando aqui sempre o resto da vida, vai embora. E então esse rapaz novo deve de cuidar de fazer a cultura novamente. Que é importante. E quando se trata do fator cultura, é trazer realmente as raízes. Mostrar para os mais novos o que nós já fomos. Mostrar para os mais velhos o que nós podemos ser. Olha, talvez há 15 anos atrás, 20 anos atrás, né, quando eu ainda era moço, o samba de coco era vivo na comunidade. Hoje já não é mais, mas daqui a 5 anos ele pode ser de novo. Né? É tudo uma base de estrutura, de você saber trabalhar isso. Precisa ter um engajamento da escola, da comunidade, um engajamento da política. Precisa, mas precisa principalmente ter engajamento da população. Eu participo da comissão de jovens aqui, da associação. Procuro sempre me engajar nas coisas. Gosto sempre de estar presente, de representar a minha comunidade. Procuro sempre aprender coisas novas. Meu nome é Romulo da Silva Santana. Sou atual presidente da comunidade Quilombola de Atoleiro. Né? Moro aqui na comunidade desde que nasci. Tenho 35 anos de idade. Sou filho de Anísio e Maria. Meu avô, que foi o fundador dessa vila em qual a gente está gravando aqui, é senhor Nemésio, que é filho de caboclo. Meus avós paterno e materno também são filhos de caboclo. E também minha bisavó, ela foi tirada de dentro de cachorro. Eu sou Rosilda, eu moro aqui, nasci aqui, criei aqui meus pais, daqui de Atoleiro. Com muito orgulho, sou quilombola, sou filha de agricultor.
filho de dona de casa e professora. Meu nome é Lucenildo Vicente, eu hoje estou graduando em licenciatura em pedagogia pela UFAP. Sou morador da comunidade remanescente quilombola Atoleiro. Sou participante do grupo Comissão da Juventude, co-criador do grupo de dança Afro-Quiatro, que é uma cultura mais voltada para danças africanas, e faço parte também da associação da comunidade. A nossa conexão entre associação, cultura de samba de coco, cultura de banda de pife, está inserida na comunidade. Então, esse é o ciclo. Então, o ciclo, ele não deixa sair. É tudo focado dentro da comunidade. Mas, para isso, é preciso fortalecer a nossa identidade visual, a nossa identidade quilombola. E é preciso intensificar isso para que os jovens percebam que sem esses três trópicos, esses três itens, a gente não tem cultura. Cabo da vassoura cai, deixa cair. Cabo da vassoura cai, deixa cair. Nessa brincadeira eu não vadeio mais. Cabo da vassoura cai, deixa cair. Aqui nessa casa eu não vadeio mais. Cabo da vassoura cai, deixa cair. Aqui nessa casa eu não vadeio mais. Eu sou militante, eu sou do Sindicato dos Trabalhadores Rurais, né? Também sou uma pessoa que tem meu DNA, o meu sangue de militante, sem querer fugir, tá no sangue porque o nosso povo é resistente, e essa resistência não vem, como eu falei no início, não vem de escola, não vem de faculdade, ela vem realmente dos terreiros, ela vem das senzalas, porque o nosso povo sofria bastante, nosso povo... quando o nosso povo saiu da sua terra natal, que tiraram sua família, sua renda, a sua liberdade. Isso é o mínimo que o governo federal tem que dar a gente. Isso é um máximo de um mínimo, que é direito da gente, porque nos deram a liberdade. Nos deram a liberdade, mas não deram comida, não deram trabalho, não nos deram estudo, não deram pra gente moradia. Governo federal, seja ele qual for, aqui tem um quilombola, tem um descendente de quilombola formado, sem ler, sem escrever, sou técnico em agroecologia, sou técnico do CAR, tenho meu ensino médio completo. A sua política para matar nosso povo está aqui viva. Você se considera um quilombola? Me considero um quilombola e preto. Por quê? Eu acho que... Eu assisti recentemente um vídeo de Paulo Freire que ele fala que ninguém nasce militante, né? Você se torna militante. Com o quê? Com as suas ações, com o que você quer em prol da sociedade. Porque é fácil você falar que é militante, mas você vê só o seu umbigo, né? Eu vou correr atrás disso porque é melhor para todo mundo, mas eu tô vendo primeiro o meu lado. Quando eu me considero um quilombola da comunidade Atoleiro, é porque eu não vejo só o meu particular. Eu vejo o particular do idoso, da criança, do jovem. Então eu me considero quilombola Atoleiro por causa disso, por esse motivo específico. É muito importante que a gente, como lideranças comunitárias, seja ele de associativismo quilombola, seja ele de associativismo de alguma comunidade rural, mas que se fortaleça como pessoa, principalmente porque você é o espelho. Se você não consegue se ter, se você não consegue, digamos que se você não se consegue se autoavaliar, como é que você vai avaliar as pessoas? Então, que você cuide do seu povo, que você cuide da sua juventude, que a juventude é a base para tudo. Sem a juventude, a gente não vai conseguir levar para frente nossos projetos de vida,
porque são eles que vão falar. Eu estou falando para meus filhos, para minha filha, que eu só tenho uma. Mas você, mas isso, essa, esse projeto de vida vai ser de geração para geração. Então, não deixe a cultura morrer, não deixe a cultura se deteriorar. Nem vou falar nisso não, que eu me enrolei todinho. Mas não deixe a cultura, sobretudo, não deixe a cultura se autodestruir. Porque a gente precisa da juventude. A gente também precisa dos parceiros. Prefeituras municipais, governos estaduais, deputados estaduais, vereadores partidários, prefeitos. A gente precisa dessas pessoas para que possa fortalecer a nossa cultura. E eu deixo uma música que é de autoria minha, mas que é de movimento, né? Pisa maneiro, quem não pode com a formiga não assanha o formigueiro. Pisa maneiro, quem não pode com a formiga não assanha o formigueiro.